dada a nosso Deus, ao Senhor Jesus. Tudo bem? Sejam todos bem-vindos ao canal do Ronaldo. Bom, hoje a dica é o seguinte, muito rápida, tranquila para vocês. Quantas telas nós podemos criar nos aplicativos criados no Codular, tá certo? Muito fácil, uma dúvida muito recorrente. A gente vai direto para o Codular para falar para vocês rapidamente, vídeo curtinho e algumas dicas também para vocês de servidores para trabalhar com mídias, tá certo? Bom, no Codular estamos aqui então, tá certo? Tá certo, muito bem. Bom, temos a nossa tela principal que é a Screen, né? Screen 1. Eu sempre recomendo para os desenvolvedores criar a tela de abertura, né? A tela de splash para as empresas, para o seu aplicativo e nada mais. Tá? Isso não é uma regra, eu utilizo desta maneira e sempre dá certo. Tá. Nas regras do Codular, na documentação, exige, nos dá um toque realmente, o máximo 10 telas para todos os projetos que formos criarmos aqui dentro. Seja um aplicativo, um software para empresas, não importa o tipo de aplicação que você for criar. No máximo 10 telas e tá bom demais, tá certo? Muito bem. Só que tem um macete aqui. Você pode criar 4 telas, por exemplo, e aqui em nosso layout, criar arranjamentos verticais e horizontais, colocando telas visíveis e invisíveis, tá certo? E dentro desta tela, desse arranjamento horizontal ou vertical aqui, colocar as informações relacionadas. Aí com o menu lateral, o side menu, você chamar essas informações, né? Toda vez que você clicar aqui no side menu e clicar em uma opção, por exemplo, produtos, esta tela que estava invisível automaticamente se torna visível, obviamente. As pessoas vão poder interagir dentro desta tela, tá? Ser direcionados para outra tela dentro de outro arranjamento que esteja invisível, que ele fique visível. E você vai fechando as telas depois dentro dos blocos, tá certo? Ok? Então você pode criar aí 5 telas, por exemplo, 2, 3, 4 telas. E dentro das telas, criando arranjamentos aqui dentro com as funcionalidades para os usuários. Muito bem? Eu acho que ficou entendido para vocês. Mas o máximo aqui para não dar pau, para não travar o seu aplicativo, são 10 telas aqui no máximo, estourando, tá? Recomendo no máximo 7 ou 8 aí, estourando. Mesmo que o Codular te dê a opção de 10 telas aqui, com funcionalidades e tudo mais, no máximo 7 ou 8 estourando aí, para você não ter problemas, tá certo? Olha só, toda vez que você criar uma aplicação aqui, se for aplicação com textos, cara, fica tranquilo. Você pode arrebentar nas telas sem problema nenhum. Mas se começar com mídias, né, de vídeos, por exemplo, vídeos de videoaulas, por exemplo, música, áudio de rádio, por exemplo, que você quer fazer uma abertura e tudo mais, colocar em segundo plano, por exemplo, você use as mídias armazenadas no Cloudinary, tá certo? O que é Cloudinary, Ronaldo, Dragon Clash? Eu não sei o que é Cloudinary, nem sei o que é isso. Abaixo eu vou deixar para vocês o link de vários cursos sobre Codular para você se encontrar, para você criar sua conta e trabalhar um pouquinho mais com isso. Interagir, criar sua conta, trazer as informações para dentro do Codular e começar a armazenar suas mídias aqui. Então trabalhe de forma externa com mídias, tá? Música, vídeos. Não coloque diretamente aí para os usuários, que vai complicar muito a tua vida. Vai travar mesmo, tá certo? Então, no máximo, no Codular, 7, 8 telas estourando. Mesmo que o Codular te permita 10 telas aí, tá? Dentro dessas 7, 8 telas aqui, coloque arranjamentos aqui dentro e coloque as funcionalidades. As funcionalidades de Visible, False, Visible, True, chamadas no side menu, menu lateral, que tem a opção aqui do bloco diretamente, tá? Ou você pode personalizar justamente usando arranjamentos, tá certo? Você traz o elemento do side menu para cá e pode personalizar com as suas imagens em PNG, com as suas fontes personalizadas, tranquilamente não pesa. Mas arquivos de mídia e de áudio pesam muito se você for criar muitas telas, tá certo? Então preste muita atenção quanto a isso. Surgiu uma dúvida no grupo aí para vocês, está definido aqui. Máximo 10 telas para vocês. Se usar bastante texto e poucas imagens, não se preocupe, vai funcionar, rodar lisinho. Começou a usar vídeo, mídias de música e tudo mais, imagens não tratadas. Existem muitos sites para você tratar as imagens,
dos seus clientes, tá? Então, se você fez um aplicativo para uma hamburgueria, por exemplo, estilo delivery, tem vários sites que transformam essas imagens em PNG. Elas tiram o fundo, elas tratam a imagem. Vamos supor que tem um kbyte, por exemplo, elas colocam com 0,3, por exemplo, kbytes. Olha só, 70% a menos de armazenamento, tá certo? A intenção não é mostrar para você todos os sites de bombejada aqui, depois você pesquisa aí. Tem de tudo na internet hoje, é só você ter boa vontade de procurar, ok? Para que fique bem claro para vocês então, no máximo 10 telas, se trabalhar com textos apenas, fica tranquilo, armazenamento Firebase com texto, cara, você pode usar para uma porrada de aplicativo, o mesmo Project Bucket para vários aplicativos sem problema nenhum. Começou a colocar mídia nas telas, começou a colocar áudio, GIFs, que pesa bastante também, aí toma cuidado, no máximo 7, 8 telas aí, e usando arranjamentos aqui para você dimensionar os seus componentes e elementos aqui dentro dos aplicativos, tá certo? Ok? Ficou bem claro para vocês? Qualquer dúvida, coloca nos comentários, eu vou respondendo aos poucos a todos vocês. Obviamente, inscreva-se, ative o sininho todas, tá certo? E deixe a sua inscrição em pública. Nos comentários, quando perceber que a sua inscrição está em pública, eu vou te responder mais rapidamente. Mas se você não é nem inscrito no canal, você não deu like, não nem visualizou o vídeo e já vem sentando um pau, fazendo um monte de pergunta, cara, eu vou demorar para a gente responder, vou ser bem sincero, tá certo? Então é um jogo de troca, YouTube, é assim que funciona. É desse jeito, sou muito sincero, tá? Então quem está colaborando com o canal, eu vou responder mais rapidamente. Quem não está nem aí para os meus vídeos aí, cara, só pula os vídeos, vai direto para o código, nem liga, não dá like, não dá nada, eu vou demorar para te responder, mas eu respondo, nem que seja com um coraçãozinho, tá certo? Eu sou uma pessoa muito sincera, não fico jogando sujo com ninguém não. Então inscreva-se no canal, ative o sininho todas aí, inscrição pública, apareceu pública para mim nos comentários, eu te respondo com mais fluidez, mais rapidamente, tá certo? Ok? Então a dúvida era essa, quantas telas eu posso criar? Você pode criar até 10 telas aqui, colocando todos os elementos. Tá certo? Se for elementos de texto, vai pesar muito pouco. Começou a colocar mídia? Coloque suas mídias armazenadas, por exemplo, no Codenary. Não sabe o que é Codenary? Não sabe o que é isso? Os links na descrição dos melhores cursos de Codular para você se desenvolver. Bom final de semana, tamo junto aí. Um vídeo rapidinho de Codular para você, quem estava com dúvidas. Tamo junto. Comenta aí embaixo que eu vou respondendo hoje, amanhã. Tô respondendo de boa aqui em casa, valeu? Fique com Deus, forte abraço, tamo junto. Canal do Ronaldo, aquele que não brilha no Corinthians. Valeu, fui!